Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é André Ascar, profissional de educação física e criador do método de treinamento Corrida Perfeita. Um método de treinamento que leva você com consciência e longe das lesões rumo ao seu objetivo na corrida. Eu separei algumas perguntas que chegam muito para a gente no Corrida Perfeita para ajudar nessas dicas e explicações básicas sobre a corrida. Qual o melhor tipo de treino para começar a correr e por quê? Intervalado ou constante? Até quantos minutos? Quantas vezes na semana? São perguntas muito comuns, né? Para a gente entender isso e ter uma resposta clara, eu tenho que primeiro entender quem é esse sujeito, quem é esse iniciante, de onde que a gente está partindo esse treinamento. Só a partir dessa anamnese bem feita, entendendo o histórico esportivo, o histórico de saúde desse atleta, é que eu vou poder prescrever esse treinamento, o volume e a sua intensidade, de uma maneira segura para o seu objetivo. Preciso fazer musculação? Focado em qual parte do corpo? Bem, primeiro a gente tem que entender a musculação. É preciso fazer um treino de fortalecimento para o seu corpo. Fortalecer o corpo é fundamental para a nossa saúde, para tudo. E o fortalecimento para a corrida não é diferente. É muito importante que você fortaleça o seu corpo para a corrida. Mas é interessante a gente ter uma pegada mais funcional, pensando na funcionalidade do seu corpo durante a corrida. Como fortalecer esse corpo? A gente entendendo que a corrida trabalha o corpo em conjunto, trabalhar de forma isolada essa musculatura, os músculos que estão participando na corrida, talvez não seja a forma mais interessante. Trabalhar em conjunto, conectado o seu corpo em exercícios funcionais e até mesmo exercícios tradicionais da musculação podem ser realizados, mas entendendo a funcionalidade da corrida e o para que se está realizando isso. Os treinos de forma unilateral são muito indicados, pelo fato, é claro, da gente correr com uma perna depois da outra, trazendo um pouco mais de equilíbrio entre os músculos e uma estabilização também do seu corpo, uma estabilização articular, para assim aprimorar a sua corrida, ser a base firme para você poder evoluir com segurança na sua corrida. Com o que devo me preocupar na hora de correr? Mecânica dos braços, da pisada, da respiração? Bom, se a gente fica preocupado demais na hora de correr, a gente acaba superaquecendo a nossa cabeça e tornando a corrida um tanto quanto entediante e pouco prazerosa. O que a gente tem que entender, a gente tem que sentir durante a corrida. Acima de tudo, a corrida é percepção. Você tem que perceber como é que o seu corpo está se comportando. Se você está balançando muito lateralmente, se você está se freando a cada passo, se cada passo está pesado, se você está tendo uma resposta rápida do seu apoio do pé no chão, se você está quicando muito, flutuando muito no ar e depois descendo. Então é um trabalho de percepção. Você tem que focar nesses sentimentos na sua corrida e entender principalmente que cada sentimento se correlaciona com alguma ação muscular ou articular no seu corpo. O impacto no qual o seu corpo está gerando, né, ao apoiar o pé no chão, a força com que o solo vai reagir a esse apoio no pé no chão. Como que isso tudo vai reagir? É uma cadeia de músculos em ação simultânea, são muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Então, muitas vezes a gente fatiar cada momento, como é que está a posição do meu tronco, como é que está o movimento dos meus braços, como é que meu pé está entrando no solo com relação ao meu centro de gravidade. E sentir o que está acontecendo naquele momento. E também curtir o movimento, curtir o seu corpo em movimento, ok? O ponto principal da corrida é você aproveitar o seu corpo em movimento. Existe um tênis e uma roupa ideal? Será que existe um tênis e uma roupa ideal? Bom, a gente tem que entender que roupas leves vão facilitar o seu movimento, né? Vai te prender pouco, vai te deixar o movimento mais solto, sejam bermudas, shorts, blusas, né? Qualquer coisa que possibilite um movimento mais livre do seu corpo. Outro ponto interessante de se entender é sobre a questão da refrigeração do seu corpo. Roupas mais leves conseguem fazer com que essa troca de calor com o ambiente do seu corpo seja facilitada e com isso o seu corpo pode se resfriar de uma forma mais fácil. Da mesma forma, se você tiver um ambiente muito frio, uma roupa que aqueça um pouco mais o seu corpo, que mantenha esse corpo mais aquecido, possa ser mais interessante. Então você tem que entender em que ambiente você está inserido para ter uma melhor opção sobre essa roupa, ok? Outra questão, o tênis.
Será que tem um tênis melhor do que o outro? Tênis pronado, supinado? Qual tênis eu devo escolher? Bom, é interessante você escolher o seu tênis pelo princípio básico do conforto, dele estar confortável no seu pé, dele não estar te machucando, te incomodando, promovendo algum tipo de ação excessiva, algo que você não faça naturalmente. O tênis tem que estar no seu pé de forma natural, ok? E lembrando sempre que a resposta para salvar, fugir das lesões, está no seu corpo, no fortalecimento do seu corpo, no ajuste da sua técnica quando necessário. É pensar muito mais no seu corpo a ser preparado do que em um bem a ser adquirido, ok? Então, espero ter contribuído para a melhora na sua corrida. De alguma forma, uma pequena forma, e aos poucos a gente vai sempre evoluindo, lado a lado, rumo à corrida perfeita. Um grande abraço e bons treinos!